Agora são 3h20, embarque e desembarque do Real Expresso Brasília-São Paulo, pintura clássica. Temos o Itapemirim, São Luís, São Paulo. São Paulo da Itapemirim seguindo viagem e um Transbrasil chegando. Linha Fortaleza São Bernardo do Campo via Picos Piauí. De rotas vai seguindo para Belém do Pará. O Transbrasil aguardando e chegando um Planalto de Santa Maria para Barreiras. Que saiu às 19 horas de Brasília e só está chegando agora, porque ele vai via Goiânia e Itumbiara. E eu fui via Catalão, aqui para Uberlândia. Então ele faz um trajeto bem maior e chega bem mais atrasado do que o percurso normal de Brasília para Uberlândia via Catalão e Araguari. Essa hora da manhã o terminal tá bem cheio. Planalto aí com umas cargas diferentes que eu não sei o que é. Se alguém tiver ideia, escreve nos comentários, ó. Parece uns galões com algum líquido. Aí o moto com os bagageiros iluminados. Aqui um Road Rotas São Paulo Goiânia desembarcando. E embarcando alguns passageiros também. E aqui temos um Catedral São Paulo Natal. E agora são 4h05 da manhã. Aqui um Real Expresso de Anápolis para São Paulo. Planalto então deixando bastante carga aqui em Uberlândia, demorando pra caramba pra sair. Entra ônibus, sai ônibus, ele não sai. E aqui o Anápolis São Paulo da Real Expresso na pintura clássica. Agora são 4h22 e finalmente vai seguindo viagem o Planalto.
dois, São Paulo, Brasília, chegando juntinhos, ó, um Real Expresso e um Catedral. E ali também chegando um Brasília, São Paulo, da Catedral. E esse Brasília, São Paulo, ó, vem plotado um anúncio de uma outra linha, ó, São Paulo, Campinas, Montes Claros, Vitória da Conquista, Jequié. Chegando um Belo Horizonte Anápolis da Real Expresso, que partiu às 20 horas de Belo Horizonte. E aqui nós temos um voo de rotas de Santos, São Paulo, para Uberlândia, terminando a viagem. Aqui temos um São Paulo, Goiânia, via Caldas Novas. E um rápido federal Brasília Uberaba, chegando aqui em Uberlândia, quase terminando a viagem dele. E agora são 4h43 da manhã e o São Paulo Goiânia via Caldas Novas e o Belo Horizonte Anápolis vão seguindo viagem. Acaba de chegar aqui em Curitiba, Goiânia, da Expresso Transporte. Aqui o útil da pintura galáctica, fazendo a linha do Rio de Janeiro para Cuiabá, Mato Grosso. E ali chegando em Gontijo, vindo de Belo Horizonte e seguindo para Ituiutaba. Início de manhã aqui em Uberlândia, em Platina, embarcando para Ituiutaba. Meu ônibus ainda não chegou, enquanto isso a gente aprecia esse levare, possivelmente da linha São Paulo-Uberlândia.